Olá, concurseiro, concurseira, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou a professora Ellen Pereira de Química e nesse canal aqui eu produzo vídeos para ajudar concurseiros que tiveram química lá no ensino médio, mas não lembram de nada ou quase nada. Então, se esse é o seu caso, se a sua prova de concurso vai cair química em nível de ensino médio e você possui dificuldade, então eu gostaria de te pedir para que você assinasse o meu canal. Clique no sininho para receber as minhas notificações, que eu tenho certeza que eu posso te ajudar com isso. Além disso, eu produzo vídeos que vão te ajudar a ter mais motivação, organização, concentração, enfim, para que aumente a sua produtividade nos estudos. Eu acredito que eu posso te ajudar bastante com relação a esse tema também. Bom, então, como vocês já sabem, eu estou produzindo uma questão por dia para o cargo de técnico de operação júnior. Essa questão, então, é a questão 22. Se você vai prestar para esse cargo, acesse o meu site aqui, quimicaparaconcursos.com/técnico-de-operação. Se inscreve ali na minha lista fechada, deixa seu e-mail e você vai receber, a partir de então, conteúdos exclusivos que eu preparei para este cargo, beleza? Então vamos lá, questão 22. Reações entre átomos envolvem transferência ou compartilhamento de elétrons. Ele acabou aqui de definir o que é uma reação química. Então, quando ocorre uma reação química, nós temos a transferência ou compartilhamento de elétrons, certo? Nas reações de oxidação e redução, um reagente deve ter vontade de ceder elétrons, entre aspas. Este vontade de ceder elétrons seria então doar elétrons. Então, quem doa elétrons, vou colocar aqui, doa elétron, sempre a gente chama que ele oxida. Então, sempre que oxida, significa que ele está doando elétrons. Enquanto o outro deve ter vontade de receber elétrons. Então, quando ele recebe elétron, ele é chamado de esse processo aqui ele é chamado de é o contrário de oxidação. Ele reduz. Redução. Então ocorre a oxidação quando uma espécie doa elétron e ocorre a redução quando uma espécie recebe elétron. Bom, a esse respeito, considere as filas de tensões eletrolíticas apresentadas a seguir. Aí ele deu essas duas filas aqui, tá? Vi de figura ao lado. Com base nas afirmações, é incorreto. Gente, isso aqui é muito importante, ó. Quando tiver essa palavra na prova, por mais que esteja aqui em maiúsculo, geralmente a pessoa afobada, que quer fazer tudo muito rápido, vai ler. Vai ver que a questão está certa, só que não é aquela que tem que marcar, porque ele quer a incorreta. Então vamos fixar bem isso aqui, ó. Incorreto. Então vamos lá. Na alternativa A, o que que a gente tem que analisar? A gente tem que ver justamente isso aqui, ó. Quem doa elétron e quem recebe. O cobre, ele está indo a cobre zero, ou seja, ele recebeu elétron. Então vamos fazer pequenininho aqui, ó. Vamos ver se cabe. O cobre, que é o cobre 2 mais, ele vai receber 2 elétrons nesta reação e vai se transformar para cobre zero. Então, se ele está recebendo elétrons, ele reduz e então outro tem que oxidar. Quem vai oxidar aqui? Vai ser o ferro. O ferro vai de ferro zero até o ferro 2 mais. Então, vamos colocar aqui no cantinho. Ferro vai de ferro zero até ferro 2 mais, liberando 2 elétrons. Beleza? Então, este daqui oxida. Vou colocar só X, tá? E esse aqui reduz. Red. Vou colocar aqui oxi. Esse oxida e o outro reduz. Enfim, vamos olhar esta fila aqui para ver se ocorre ou não. O que que eu tenho que verificar? Eu tenho que verificar quem tem mais eletropositividade, ou seja, a vontade de doar elétrons, ou seja, a vontade de oxidar. O ferro tem que ser mais eletropositivo que o cobre para essa reação acontecer. Então, vamos ver se ele realmente é.
Não precisa decorar, mas ele já deu, né, a fila. Então vamos ver se o ferro é mais eletropositivo que o cobre. O que que vocês acham? É só olhar essa seta aqui, ó. A seta diz que do lado direito tem uma menor eletropositividade e do lado direito tem uma maior eletropositividade. Então, de fato, o ferro é mais eletropositivo, ou seja, ele tem tendência a doar elétrons, então, e oxidar. Então, esta daqui ocorre. Como ocorre, nós não vamos marcar ela, beleza? E assim a gente vai fazendo essa análise para todas as alternativas. Vamos fazer esse daqui. O F é o flúor. Flúor 2, ele está indo de flúor 0 até o flúor menos. O que que está acontecendo então? Ele está recebendo elétron. Então, flúor 2 recebe 2 elétrons. Meu E aqui ficou bagunçado, mas é elétron. Então, ele recebe 2 elétrons e vai ficar então como ferro menos quantos? 2, porque tem 2 aqui, recebe 2 elétrons, vira 2. Aqui, então, ele vai reduzir. Então, o flúor está reduzindo. Se o flúor está reduzindo, ou seja, se ele está recebendo elétrons, outra espécie tem que doar elétron. Lembra que eles contaram essa historinha aqui em cima. Então, vamos verificar quem é que está doando elétron. Bom, analisando aqui, eu verifico que é o bromo que está doando elétron. Ele está indo aqui de bromo menos para brômo zero. Então, é o Br menos que está doando elétron, virando Br2. E quantos elétrons ele está doando? 2 elétrons. A mesma quantidade de elétrons que doa tem que receber. Ele aqui então está oxidando, beleza? Vamos ver lá na análise se o bromo, né, se é o Br mesmo que tem mais eletropositividade. No caso que a gente verificou aqui que ele deve estar doando elétron. Então vamos ver. O bromo. Ah, então aí tem que usar esta fila aqui, né? O bromo está aqui, o flúor está aqui. Ah, aqui ele fala de eletronegatividade. O que é eletronegatividade? É o contrário de eletropositividade. Então, quanto maior a eletronegatividade, mais a tendência do átomo de receber elétrons. Então, vamos analisar quem tem mais tendência de receber elétrons aqui na nossa reaçãozinha. É o flúor. Então, vamos ver se ele tem tendência de receber mais elétrons que o bromo. Flechinha indica, então, que da direita para a esquerda, o flúor tem mais tendência de receber elétron. Então, aquela reação ali realmente ocorre. Vamos marcar ela? Não, não pode marcar porque ele quer a incorreta. Vou marcar. Letra D, vamos ver se ocorre ou não. Aqui, quem tem que doar elétron? Ó, vamos ver. O Mg0, ele tem que virar. Ele tem que ser transformado em. Vamos dar uma olhada aqui. Ele vai. Ele tem a tendência, gente, como ele está na. É um metal, ele tem a tendência de doar elétrons, tá? Então eu sei que ele vai doar elétrons. Então é Mg. Mg. 2 mais. 2 elétron. E então, se ele tem a tendência de doar elétron, ele vai oxidar. Então, outro vai receber elétron. Quem vai receber elétron aqui? O H+, porque ele tem a tendência de receber elétron. Então, H+ vai receber quantos elétrons? 2. Então, eu tenho que colocar 2 aqui. E vai liberar H2. Então, este daqui reduz. Vamos ver se ocorre mesmo. O que que a gente tem que verificar? A eletropositividade do Mg e do H. Ou seja, o Mg tem que ser mais eletropositivo que o H. Vamos ver lá na fila se é. O Mg está aqui.
O H está aqui. Mg é mais eletropositivo, então ocorre. E ele diz que não ocorre, gente. Ou seja, essa daqui tem que ser marcada, porque é a incorreta. Eu sei que ela ocorre. Então, essa daqui é a que tem que marcar. Vamos ver a de baixo, olha. Então, vamos para a letra E. Na letra E, o iodo, ele vai receber elétron para dar o I menos. Quantos? 2. 2 e 2. Então, este vai reduzir. E quem vai doar? O Cl-. Cl- vai doar elétron. Quantos? 2. Então, tem que ter 2 aqui, ó. Mais Cl0. Quantos? 2. Este daqui doou. Então, ele vai oxidar. Ele oxidou. Quem é mais eletropositivo aqui? O Cl. Então, vamos ver na fila se ele é mais eletropositivo. Aqui, ó. Cl e o I. Nesse caso, ele fala sobre eletronegatividade. Então, quem é mais eletronegativo aqui? O I. Vamos ver se é. O I não é mais eletronegativo, é o Cl, ou seja, esta reação aqui não ocorre. Está certa, mas a gente não marca ela porque ele quer a incorreta. Beleza? Ficou alguma dúvida? Ficou claro? Se não ficou, deixe seu comentário aqui embaixo. Se ficou claro, também quero saber. Deixa o comentário aqui embaixo. Quero saber se está ajudando realmente. O que que vocês acharam dessa questão? Bom, então ficamos por aqui hoje. Não esquece de acessar o meu site e se inscrever lá se você não está inscrito para baixar meus materiais gratuitos. E nos vemos então amanhã às 8 da noite, gente. Bons estudos. Vamos seguir estudando. Com muita energia química na cabeça. E até mais. Tchau!